Uma equipe de jiu-jitsu de Maringá fez bonito em um campeonato internacional em Santa Catarina. Os atletas trouxeram, por exemplo, de lá várias medalhas. Vamos ver. O resultado esta equipe aqui carrega no peito e com muito orgulho. Desta turma de Maringá, praticamente todos os atletas trouxeram medalhas de um aberto internacional de jiu-jitsu disputado em Florianópolis. Para o professor e técnico da equipe, motivo de muita alegria. O desempenho foi bom, né? Dos 8 atletas que eu levei, 5 trouxeram medalha de ouro e 3 ficaram com a terceira colocação. O próximo passo agora tem um campeonato regional agora em Maringá, que é o Maringá Open, dia 14 de outubro. E o Sul-Americano em novembro, também em Florianópolis. Eu encerro o ano bem tranquilo, volta em janeiro. Renato foi um dos vencedores. O jovem, que já tem no currículo várias medalhas, agora pensa no futuro. Tem todo um trabalho em cima do nosso desempenho lá no campeonato. Questão de ir, a questão do dinheiro, patrocinador, questão de estar treinando sempre, não parar, manter o ritmo. Questão da equipe, tem toda uma estrutura focada para a gente lá dar o melhor, né? Sem descanso e vamos focar. Agora tem Sul-Americano, as duas seletivas de Abu Dhabi. E querer mais, querer ir para fora, lutar o Mundial na Califórnia e sempre buscar mais longe, né? Para isso que a gente treina. E quem disse que nesse esporte, considerado por muitos violento, não há espaço para as mulheres? Essas duas jovens provam o contrário. As atletas de Maringá foram até a capital catarinense e de lá trouxeram 2 medalhas de ouro. Uma satisfação enorme a gente poder chegar no campeonato e conseguir um resultado que é ter o primeiro lugar e trazer a medalha de ouro, ainda mais da Confederação Internacional, que é bem importante. Preparação continua a mesma, muito treino, jiu-jitsu todo dia, musculação todo dia também, né? E as mulheres estão invadindo, né, o jiu-jitsu. Já dá para ver nos campeonatos mesmo, que antes tinha menos luta, agora está tendo bem mais. Muito legal, parabéns aos atletas.